so relaxed. I find my needs in five places. I ain't never need to leave my five stations. I got my kitchen in my room, my basement. I got a bottle filled with shrooms. I got basic. I got some Lindsay for your low hip. FPV é a abreviatura para uma sigla que significa visão em primeira pessoa, e nos drones se aplica às modalidades de voo onde se instala uma câmera e um transmissor de vídeo na aeronave e se pilota com o uso de um óculos equipado com telas de vídeo, assistindo as imagens captadas em voo e transmitindo a sensação de estar voando a bordo. Para quem tiver curiosidade, já tem aqui no canal um documentário fantástico contando boa parte da história do FPV, desde a sua origem até a popularização que vemos hoje, mas no vídeo de hoje eu quero falar sobre as histórias e tretas que ocorreram com a chegada do FPV digital, desde mentiras e lançamentos que ninguém esperava até produtos que ninguém desejaria que tivessem sido lançados. É sobre isso que nós vamos falar do vídeo de hoje, depois de dar aquela moral para os apoiadores aqui do canal. Todo final de semana é publicado ao menos um vídeo como esse aqui no canal, então sempre que tu sentar no sofá no sábado à tarde, lembra de dar uma conferida. E se o YouTube não tá te sugerindo os meus vídeos, é porque ele me jogou no frio escuro do limbo da tua lista de inscritos. Então a cada vídeo que tu assistir aqui é uma forcinha que tu me dá pra eu conseguir sair de lá. E aí agora então que tá dado esse recado, vamos lá pro vídeo! Drones são relativamente recentes, mas o FPV não. Os primeiros relatos de aeromodelistas praticando FPV remetem ao início dos anos 80. Nessa época, câmeras e filmadoras ainda eram trambolhos enormes, mas câmeras de vigilância preto e branco já eram menores e, junto com transmissores VHF disponíveis apenas para radioamadores licenciados, já era possível curtir um mid-range com cerca de uma milha de alcance e acompanhar tudo através de algum modelo clássico de TV com tubo de imagem e uma pequena dose de companheirismo. Isso nos anos 80. Mas a tecnologia básica por trás dele se manteve a mesma durante décadas. Aos poucos, as câmeras foram ficando menores, ganharam versões com imagem colorida, melhor definição e, mais recentemente, algumas marcas resolveram criar modelos específicos para o FPV. O mesmo aconteceu com sistemas de transmissão de vídeos. Os trambolhos VHF foram substituídos por sistemas cada vez menores, que aos poucos também começaram a ser adaptados para o FPV, cada vez menores, mais leves e fáceis de instalar. Uma coisa, no entanto, se manteve praticamente inalterada até meados de 2014. O vídeo era analógico, de baixa resolução e cheio de estática e falhas na imagem. E nessa época aí, uma empresa que a gente vai falar bastante nesse vídeo aqui, inclusive, reinava solitária, desenvolvendo óculos FPV e atendendo praticamente sozinha toda a demanda do planeta para esse tipo de equipamento, a Fat Shark. Mas vamos começar essa história do início. O ano era 2014, e nesse ano, uma certa empresa, que muita gente considerava uma intrometida no segmento de FPV, lançou aquele que seria o primeiro sistema de FPV digital a ser amplamente adotado pelo mercado, o Lightbridge. Para quem não viveu essa época e pode estar estranhando, além de ser a pioneira em FPV digital, a DJI também já foi uma vez uma empresa muito mais aberta. Para vocês entenderem melhor, o Lightbridge era o sistema de controle e transmissão de vídeo do Phantom 3 Pro, e ela simplesmente vendia ele e permitia que você usasse como quisesse. A latência era horrível, mas tu podia conectar ela a qualquer tela HDMI e assistir a imagens incríveis em HD a 30 frames por segundo, a distâncias de até 1,7 km. Mas não era só isso. Se tu tivesse um rádio para aeromodelos, como por exemplo algum da Futaba, que em geral não passa de 1 km de alcance, era só conectar ele à ground station do Lightbridge e acabar com essa limitação. Bons tempos. Depois, lá por 2015, foi lançada uma atualização chamada Lightbridge 2, com alguns aprimoramentos e ampliação do alcance máximo para 5 km e a latência reduzida de 100 para 50 milissegundos. Mas eu tenho certeza que não é sobre esse tipo de FPV que vocês queriam ouvir falar nesse vídeo, então vamos partir agora para a velocidade. Em 2016, uma empresa de nome engraçado chamada Amaimon lançou aquele que ficou conhecido por grande parte dos praticantes de drone racing como o primeiro sistema de FPV digital viável da história, o Konex ProSight. O kit era composto por uma câmera, um transmissor de vídeo, um receptor com saída HDMI e alguns cabos. E o detalhe curioso é que o sistema de bordo composto pela câmera e pelo transmissor de vídeo era chamado de AirUnit. Então agora já sabemos de onde que a DJI tirou esse nome.
O sistema prometia imagem digital HD com latência máxima de 26 milissegundos, resolução de 720p a 60 frames e alcance que variava de 300 metros a 1 km. O alcance máximo dele realmente não empolgava, mas para drone racing era mais do que suficiente. Além disso, a câmera e a unidade de transmissão eram relativamente pequenos e leves e funcionavam com qualquer tela ou óculos com entrada HDMI. Perfeito, né? Nem tanto, afinal de contas o kit saía por cerca de $500 e para cada drone adicional que quisesse, tu teria que gastar mais $300 para equipar ele com uma Air Unit compatível. E pode até parecer aceitável, mas isso foi há 6 anos atrás. Era quase como comprar um iPhone novo para cada drone novo, sem contar que ainda era necessário comprar um óculos FPV com entrada HDMI. E dando uma rápida olhada no site da Fat Shark da época para ver quais eram as opções, isso significava gastar quase $400 adicionais em um Fat Shark Dominator V3. Outra opção mais barata era comprar um Redplay HD lançado um ano antes por cerca de $320. Mas apesar do preço, era possível ver que a Amaimon estava devagarinho criando seu mercado, afinal, toda turminha de FPV tem aquele amigo rico que é o primeiro a comprar esse tipo de coisa. E inclusive nesse mesmo ano, uma outra empresa iniciava os testes de latência de um produto semelhante e igualmente interessante, a FPV Blue. E se tem uma empresa nessa lista que podemos dizer que foi fruto do entusiasmo e da força de vontade, com certeza é a FPV Blue. Infelizmente o sistema não está mais à venda, mas o site se mantém no ar até hoje. Lá existe um blog com artigos publicados desde 2015, onde é possível encontrar diversas histórias, como quando eles estavam desenvolvendo sua própria câmera, mas nenhum fornecedor de sensores respondia a eles, e quando finalmente responderam, eles não dispunham de $45 mil para fazer o pedido mínimo de quase 3 mil unidades. No final das contas, eles conseguiram desenvolver um sistema modular com latência de cerca de 50 milissegundos, e no site deles do YouTube existe um vídeo onde eles demonstram o alcance máximo de 17 km sem o uso de antenas direcionais, tudo isso por pouco mais de $500. E um detalhe que não tem absolutamente nada a ver com esse vídeo aqui, mas que eu achei muito interessante, é que lá no canal pessoal do fundador da FPV Blue tem um vídeo publicado em 2013, onde ele decide vender os bitcoins dele assim que rompem o topo histórico de $200. E é claro que a gente não tem como prever essas coisas, né? Mas hoje a gente sabe, né? E pouco tempo depois, nesse mesmo ano, veio a primeira bolha do Bitcoin quando o valor dele superou os $1.200. E inclusive no post com o motivo do fim das atividades, ele também previu que não via o nicho do FPV como um mercado sustentável no longo prazo. Parece que o negócio dele não era previsão mesmo. Mas enfim, o clima seguia favorável para que pequenas empresas criassem em suas garagens seus próprios sistemas inovadores no maior clima Vale do Silício, e pelo menos é assim que eu vejo, mas o problema é que não ia demorar muito até que o tempo virasse, já que no ano seguinte, o pior pesadelo de qualquer startup ressurgiu com sede de sangue e um novo produto capaz de apagar tanto a FPV Blue quanto o ProSight dos livros de história. A DJI lançou um negócio chamado OcuSync Air. A verdade é que eu deixei essa parte do vídeo um pouco mais dramática que o necessário, até porque aposto que muitos de vocês também nunca souberam que a DJI havia lançado uma versão standalone do sistema OcuSync dela. Isso foi em novembro de 2017, e junto com ele também foi lançado o mal compreendido DJI Goggles RE, uma evolução do DJI Goggles lançado apenas alguns meses antes, mas que incorporava um receptor analógico e permitia que ele fosse utilizado tanto com drones das linhas Phantom e Mavic, quanto com as Air Units OcuSync, e também servia para curtir um FPV raiz com a galera. Chupa FPV Goggles. E como todo sistema de recepção ficava embutido no óculos, era possível conectar ele a rádios de outras fabricantes e aproveitar os 7 km de alcance oferecidos de forma bastante simples, através de um simples cabo de áudio. E de novo, chupa FPV Goggles. E uma coisa interessante de notar é como o OcuSync Air se assemelha à atual geração de sistemas de FPV da DJI. Excetuando-se o peso descomunal do FPV Goggles RE, que superava 1 kg, mais que o dobro dos novos FPV Goggles, os tamanhos, pesos e números deles são bastante semelhantes, sendo que inclusive o OcuSync oferecia quase o dobro do alcance. E provavelmente, agora que tu ficou sabendo que o DJI Goggles RE vinha já nessa época com as suas Air Units, tu deva estar te perguntando, por que tu nunca viu um amigo teu usando isso aí lá na pracinha? O primeiro problema era o já esperado preço alto. O óculos custava $549.
isso para quem quisesse usar ele com algum dos drones compatíveis da DJI. Caso contrário, seria necessário desembolsar $859 pela versão com óculos e uma Air Unit. $150 mais caro que o modelo atual, mas nunca esquecendo que a gente ainda está 5 anos no passado, em 2017, ano em que a Apple lançou o iPhone 8 por $699 e o iPhone X por $999. Mas só o preço não impediria aquele nosso amigo rico de anunciar o Conex Pro Site dele de barbada nos grupos de vendas para migrar para a DJI. O grande problema do OcuSync Air era a famigerada latência, que muitas vezes ficava acima dos 50 milissegundos. Então, ao menos dessa vez, o temido monstro feroz acabou voltando para sua toca sem fazer nenhuma vítima. E por 2 anos, basicamente, essas foram as cartas jogadas pelo mercado. Sem uma alternativa economicamente viável, o FPV analógico seguia praticamente como única modalidade praticada, e com isso, adivinhem quem nadava de braçada? Exatamente, a Fat Shark. Líder do mercado de óculos FPV desde sempre, a Fat Shark surgiu, segundo seu fundador Greg French, da nobre ideia de transformar uma experiência frustrante e complicada em algo mais simples e agradável. And it was a very frustrating experience. It was fun for like 10 seconds until something stopped working. And the sort of light went off as a, you know, typical engineer, go, how can I solve this problem? A ideia deu tão certo que muitos de vocês devem lembrar que por muito tempo FPV era sinônimo disso aqui. Um produto tão bom que se fosse lançado hoje com um nome diferente, certamente atenderia a necessidade de muita gente. Depois dele, a empresa lançou alguns modelos que agregavam novas facilidades, como Diversity, Head Tracker, DVR, além de telas melhores e alguns novos ajustes. Mas sem concorrência, esse era o limite da inovação. Seus produtos continuaram baseados em tecnologia analógica e, por muito tempo, os novos modelos lançados andavam em círculos e se resumiam a combinar características recorrentes de forma aleatória. É bem verdade que os modelos apresentavam sim uma evolução ao longo dos anos em termos de controle de qualidade, ergonomia e qualidade das telas, mas de resto era isso aí mesmo. Tamanho de tela, formato de tela, IPD, campo de visão, tela LCD ou OLED e a própria cor do óculos eram algumas das características que costumavam ser recombinadas para dar origem a um novo modelo. E isso enquanto cultivava sua fama de não dar ouvidos à comunidade. We're a little bit disappointed that some of the complaints that we've had for a long time seemed to have gone ignored. E tudo isso sempre gerou uma espécie de frustração reprimida a cada novo lançamento, afinal de contas, se isso não era o ideal, a concorrência era ainda pior. E a fidelidade dos clientes à marca era tão grande que mesmo quando eles decidiram substituir os receptores integrados por módulos vendidos separadamente, uma ideia que de fato abriu muitas possibilidades, mas sem reduzir os preços, a galera simplesmente engoliu o choro e seguiu o baile. These ones, even though they are more expensive, they do not come with a module, which is kind of a bummer. That is a bummer. Mas apesar disso, não tem porque a gente meter o hate na empresa, afinal de contas, eles eram uma empresa pequena. E isso sempre foi o que eu ouvi os fãs da marca falando, mas aparentemente, isso não impediu empresas como a FPV Blue de desenvolverem os seus próprios sistemas, mesmo sendo empresas pequenas. Enfim, não sei se vocês concordam comigo, se concordam, se discordam, podem colocar aqui embaixo a opinião de vocês nos comentários. O fato é que por hora tudo parecia feliz para Fat Shark, até que de repente, em 2019, novamente a gigante dos droninhos leite com pera decidiu voltar suas atenções para o FPV e lançou o DJI Digital FPV. Só que infelizmente o resto dessa história vai ter que ficar para a segunda parte, pois apesar de eu ter me esforçado, o fato é que a edição desse vídeo acabou ficando bem mais trabalhosa do que o esperado. Pode não parecer, mas só até aqui foram 4 dias de muito trabalho. Mas fiquem tranquilos porque a parte 2 já está programada para o próximo sábado. Feito, pessoal, se curtiu o vídeo deixa aquele joinha, compartilha. Não se esqueçam de conferir se continuam inscritos no canal, não se esqueçam de deixar o like. Eu vou ficando por aqui e nos vemos no próximo vídeo. Um abraço!